todas as comunidades portuguesas, não deixa de ser engraçado, porque eu, a minha mãe costuma me dizer, filha, para a semana vais para onde? Eu vou para a França, vou para a Alemanha, vou para a Suíça, vou por aí. E ela diz, mas tu nunca mais paras em casa, para mãe, quando chegar a julho. E não é em casa, é em Portugal, que é pois, casa. Deve ser uma... Pois quando se é uma garota e que se cresceu... Depois que passou-se aquela fase da adolescência para a artista e que se descobriu, quer dizer, nunca se percebeu nem nada daquele lado, nem nada do outro, percebeu-se tudo dos dois lados. Ou seja, é uma mulher madura, quer dizer, há 3 anos já tinha amadurecido provavelmente também. Claro que sim. Como é que vê a transição para a vida de artista? Porque é... Sabe que eu acho que artista é toda a gente, todo o profissional que faz o seu trabalho como deve ser. Eu a cantar, a tocar. Pois sim, mas na sua vida de todos os dias, quer dizer, você tinha uma profissão, provavelmente, antes... Só música, sempre foi só música. Se bem que, obviamente, não inferior ao que faço hoje, era um nível diferente, eu fazia bailes. Exato, e exato. E agora venho como... Ter conhecimento como... Exato. Não é? É diferente, se bem que... Continua a ser a mesma pessoa que fazia bailes. Pois porque fazer bailes numa região do interior e corresponde a ser já uma artista. Eu sou da aldeia, sei perfeitamente o que quero dizer. E se bem que eu, isso, o ser artista para mim é nada, entre aspas. É um cachê um pouco mais alto. É, mas sabe que nós rotulamos as pessoas por artistas quando estão em cima do palco a fazer um espetáculo, não é? E eu rotulo toda a gente de artista. Por exemplo, o senhor que está a fazer o seu trabalho com a sua câmara está a fazer um trabalho, certo? É um artista, se o fizer bem feito, é um artista na sua profissão, como o varredor de rua que varra a rua. Sim, mas esses não podem subir para cima dos palcos, nunca ninguém os vai chamar por isso. Pois, mas são os artistas, não é? Não, isso eu estou completamente... Toda a gente é. Estou completamente... Desde que não, faça não, bem que... aquilo para que se propõe. Não quero dizer, alguns têm que se limitar a fazer aquilo que... Que lhes deixam fazer também. E que não poderão aprender outra coisa. Mas desde que façamos agora, um bom pedreiro, um bom pintor, é um artista quando ele se aplica a fazer. Exatamente. Um bom servente já nunca pode ser um bom artista, eles que me desculpem, mas os serventes e que há muitos... Mas pode chegar a pedreiro e aí... Aí é? Sim, pronto. Mas um bom servente aos 60 anos... Pois, é um bocado tenha difícil, paciência, mas o Carmão tem que levar mais óleo na rádio. É verdade. Mas, vendo por esse ponto, Deus, agora ser artista... para mim é igual. Eu chego ali, pego o meu acordeão, digo as minhas larachas, tento que as pessoas dancem, que as pessoas se divirtam, exatamente como fazia antes. Você vive na cidade? Eu vivo no campo. Pois, e dali ninguém me tira. Pois, mas quer dizer, as vizinhas da aldeia verem que você passa a televisão e que a coisa funciona. Viram-me crescer, eu vivo onde nasci. E então eu já era Rosinha desde pequenita lá, porque as minhas vizinhas todas me chamam Rosinha. Ah, é? E como é que se chama a sua... Já me disse, mas pode repetir, a sua vila? Pegões Velhos, Santo Isidro de Pegões. Para quem gosta de vinho, conhece de certeza a adega de Pegões. Cooperativa de Pegões. A adega de Pegões, o Fontanário. Um dia vamos a Pegões. Isso é que faz parte de região, qual região? Santarém? Ribatejo? Extremadura. Ah, é Extremadura. Porque ficamos ali, eu vivo perto de Moita do Ribatejo, Montijo, Setúbal, Vendas Novas já é Alentejo, porque Pegões é bem pertinho do Alentejo, do limite do Alentejo. Pois, eu não tenho nada contra os alentejanos, mas... Não. Pois, você disse-me que começou a trabalhar nessa zona e agora não está a evoluir mais para norte com a viragem para o humor? Claro que sim, porque o acordeon, este género de música mais malandreco, as brincadeiras, o povo do norte do país é mais dado a estas brincadeiras, o povo do sul é assim, gosta de brincar e tudo mais, mas... Não é dado tanto às brincadeiras, porque eu faço muitos espetáculos no Algarve, então, felizmente, muitos espetáculos. Empresários excelentes que gostam do meu trabalho e que nós divertimos-nos imenso. E eu faço muita coisa no Algarve, se bem que admito que a parte norte do país assimila mais, é mais festivo também. É muito mais festivo. É a Senhora da Agonia. Muito mais festivo. Minho, Trás-os-Montes, é muito festivo. Agora, se quiser gravar uma palavra, olá, eu sou a Rosinha, estou bem num Portugal.com, assim nós temos no princípio do... Sim, senhor, diga-me só corretamente o nome. Um Portugal.com. Quando quiser. Olá, eu sou a Rosinha e estou convosco no 1Portugal.com. Tudo bom para todos e um beijinho bem grande.